Fala pessoal, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei qual que é o horário que vocês vão estar assistindo esse vídeo, mas sejam muito bem-vindos ao nosso primeiro vídeo aqui do canal. Meu nome é Matheus Souza, eu sou filho do Mineiro e esse que está à frente de vocês é o Mineiro, né? Pai, se apresenta um pouco pro pessoal aí, fala pro pessoal aí por que do nome do canal é Mineiro, né? Mineiro Vlog. Sim, eu trabalho numa empresa. Eu sou mineiro, trabalho na empresa, tem 20 e poucos anos trabalhando na empresa, todo mundo trabalha na empresa, todo mundo tinha um apelido. Aí eles colocaram esse apelido de mineiro. Aí pegou e todo mundo me conhece por mineiro. Mas como que é o nome do senhor pro pessoal conhecer? Eu tenho 50 anos. 50 anos. E qual que é a... Por que que nós criamos esse canal no YouTube, né? Explica pro pessoal aí, porque... Esse canal criou pra me mostrar um pouquinho do meu dia a dia. Eu vim da roça, sou caipira, meu pai é caipira, e eu acho muito bonito e muito bom a vida de caipira. Então aqui em casa... Nós temos aqui em casa, tem meu fogãozinho a lenha ali, cozinho mais na lenha, gosto muito dessa vida de caipira. E eu quero mostrar pro povo que acompanhar o nosso canal, todo dia quando eu vim para cá, eu mostrar um pouquinho, né, do meu dia a dia pro povo ver. Inclusive eu tenho aqui, pra mim é uma mini chácara, né, que eu tenho uns terreninhos aqui, planta as coisas, vou mostrar para vocês agorinha. Então eu quero que todas as pessoas que acompanham o meu canal, tá vendo que eu faço todo dia, né, planta minhas coisinhas, cria galinha. Tem meu fogãozinho a lenha, cozinha a comida, a maioria no fogão a lenha. Então por isso que eu criei esse canal. Essa cidade, eu sou de Castro, Pantanal, né? É uma cidade do Pantanal. E eu gostei demais e gosto da cidade. Só que eu quero mostrar pro povo, né? Um pouco do que eu faço. Vai, vamos mostrar pro pessoal aqui um pouco. Vou colocar o feijão no fogo, quer deixar já cozinhando. Vamos mostrar pro pessoal aí. Então você vai preparar hoje um feijão aí pra nós. No fogão a lenha. Fogão a lenha. Mostra pro pessoal aí como que o senhor... Aqui eu deixo de molho. Ele ia amolecendo. Pro feijão novo, né? Você coloca ele de molho pra ficar mais macio e cozinhar mais rápido. Nossa. Aqui, vou colocar ele. O fogão já tá no jeito aqui, né, pai? Cozinha a lenha, gosto demais de um fogão bom. E essas madeiras aqui, da onde o senhor arrumou, pai? Essas lenhas? Essas lenhas aí. Foi o vento tombou um pé de árvore aqui, uma árvore. E pra não perder, aproveitei mesmo pra lenha. Já que nós temos o fogão a lenha, por que não aproveitar pra isso, né? Aproveitar e fazer lenha dele. Eu aproveitei para fazer lenha e o fogão nós já temos, né? Não pode desperdiçar nada, ainda mais uma lenha dessa. Tá sequinha, boa para cozinhar a comida no fogão a lenha. Tá no jeito, né, velho? Tá no jeito. Aqui o fogãozinho. Fogãozinho é bom. Feijão para ir cozinhando. E esse cacho de banana tá atrás do senhor aí, não? O senhor arrumou ele? A banana que nós plantamos aqui na chácara, na mini chácara nossa. Então o vento tombou ele. Ele não tá no ponto de cortar, né? Mas para não perder ele e as galinhas comer. Aproveitei e já cortei ele, deixa ele aí, que ele vai madurar. Já tá no jeito, né? Já tá no jeito. Já tá bonito, né? E ele tá, o fogo aqui tá no jeito, hein? Tá. No jeito. Faz uma comida boa, gostosa. Eu gosto de comida feita no fogão a lenha. Já fez muita galinha já, caipira aí, velho? Já, muito galinha caipira aqui. E nós temos, nós criamos, vendemos bastante, mas já tem um pouquinho. Inclusive é daqui de casa essas galinhas que a gente pega, né? Quando faz galinha caipira, né? Aham, nós criamos. Temos a chocadeira, nós mesmo chocamos, criamos. E comemos, vendemos também, né? Deixa no jeito, né? Também. Inclusive, nós vamos mostrar pro pessoal, né? Vocês um pouquinho que nós temos ainda. Vou colocar mais uma lenha aqui nesse fogo. Vamos acabar. Vou deitar aqui. Enquanto cozinha ali o feijão, né? Vamos lá embaixo mostrar um pouquinho. Vamos lá mostrar pro pessoal lá, um pouco da plantação, né? Aqui, ó. Eu plantei o quiabo, plantei mandioca. Aqui eu vou plantar uma verdura, vou plantar uma arruca nesses canteiros. Vou plantar um couve também, para aproveitar o outro canteiro. É outro canteiro que tem aqui, ó. Tá? Tem outro canteiro aqui. Nesse aqui eu vou plantar couve, naquele lá eu vou plantar arruca. Pra aproveitar. Essa terra, ela tá adubada com pó de serra e esterco de galinha. É muito bom. Tem, portanto, essa... açafrão aí foi plantado com pó de serra, esterco de galinha. Olha como é que tá. Esse açafrão aí é bom pra quê, pai? Esse açafrão... Eu gosto muito, né? Eu coloco na comida. É um remédio. É, além de ser gostoso, é um remédio, né? Principalmente com essa pandemia agora. Você pega ele, rala ele, amassa ele junto com o tempero, o alho, pimenta e coloca na comida. Fica muito saborioso. E dá uma cor bonita na comida, né? Além de ser bom. Isso daqui que nasceu do lado dele aqui é tomate? Esse é um pezinho de tomate. Joguei uma semente, a semente nasceu aí, tomatinha, cereja.
Muito boa essa tomate, gostosa. E essa terra aqui é boa demais para plantar. Essa terra é boa, eu misturei o pó de serra e o esterco de galinha. Vou plantar aqui vou plantar o couve, né? Ali eu vou plantar a rúcula e almeirão. Aqui eu tenho a cebolinha, ó. Essa cebolinha eu coloquei também, o pó de serra e o esterco de galinha. Olha como é que tá. Aqui nasceu muita Santa Maria. Essa Santa Maria também é muito boa para remédio, para quebradura, machucado, até para verme, diz que é muito boa. E para não estar agora nessa pandemia, de vez em quando eu como a soinha dela. Muito boa, diz. Para evitar essa pandemia, é muito boa. E o senhor depois vai ensinar pro pessoal como que faz para adubar uma terra, né? Para o pessoal que é novo aí, não conhece, talvez não sabe como que faz para adubar. Essa terra aí eu coloco, eu mexo ela com pó de serra e esterco de galinha. E deixo curtir. Deixa curtir pelo menos uns 10, 20 dias. Misturo, todo dia eu misturo ela, igual essa mesma aí. Estou misturando ela já tem uns 15 dias ou 20 dias. Aí depois eu vou saminhar a semente e também vou plantar as mudas de couve. Tá? Vou comprar as mudas de couve e saminhar. Eu vou saminhar, eu falei para você, a rúcula ali e o almeirão. Aqui eu vou plantar o couve. Esse que é para lá, o sol bate daqui, a mandioca vai crescer. Aí a sombra vai ficar só para aquele lado lá. Não vai pegar a sombra aqui nessas verduras aqui. Aqui para cima, né? É. Que aí vai ficar no sol, que precisa do sol, né? Para a planta, senão ela não cresce. Esse esterco que o senhor fez aqui é totalmente daqui de casa? Daqui de casa. O pó de serra é a casca da madeira que pudreceu, eu coloquei, pudreceu. E eu misturei ela com esterco de galinha. E é a folha da madeira, a casca da madeira está misturada no meio. É muito bom o esterco. Aqui, quer ver o manjo de passa? Ali também eu plantei do outro lado aqui dessa cerca, eu plantei uma mandioca. E esse pé de acerola? Quase tudo aqui foi o senhor que plantou, né, pai? Eu plantei também. Aqui, raramente fica fruta, porque o jacu, os passarinhos, né? Os passarinhos comem bastante fruta. Todo dia que chega aqui tem passarinho comendo fruta aqui. Mas é plantado pra nós e pra eles também. Eu acho bom e bonito. Tá? E aqui, ó, desse outro lado eu plantei mandioca. Essa mandioca já tá crescendo aqui, ó. Essa aqui eu plantei primeiro que essa outra. Pra ali, depois de 2, 3 dias eu plantei aquela outra ali. Mas já tem uns pezinhos que já tá nascendo. Olha lá pra você ver. Aqui no meio, né? Aqui, ó, já tem bastante. Aonde plantei a abóbora aqui, ó. O meu, a sementinha da abóbora, umas 6, 8 sementinhas da abóbora. Aproveitei e plantei também aqui. Uma abóbora muito boa. Aquela abóbora pescocinho é muito boa. Conhecida como pescocinho, né? Pequenininha, mas tem um pescoço comprido e muito gostosa. Inclusive, essa aqui tem até uma história engraçada, né? Que o senhor tava na procura ramas, dela, né? Essas ramas, eu tava procurando rama de mandioca. Passei uma vez de frente à chácara, vi um mandiocal desse povo. Falei, meu filho, um dia que eu passar por aqui, se eu ver o dono, eu vou pedir uma rama dessa mandioca. Muito bonita, pelo jeito é uma mandioca muito boa. Aí, uma semana ou 2 semanas depois, passei por lá, o dono dessa mandioca estava bem, do mandiocal, estava sentado na frente da casa dele. Paremos o carro, pedi para ele umas ramas. O senhor, muito bonzinho, falou, não, arrumo o senhor. Aí peguemos essas ramas, trouxemos e plantemos aqui, ó. Pelo jeito, ele me falou que é uma mandioca muito boa, só não sei o nome dela. E tô vendo aqui também, né? Tá, o pessoal tá, acho que tá vendo aqui no vídeo esse tanto de lenha aqui. Não, só arrumou isso aqui. Essa lenha aqui é uma árvore que tinha aqui. Deu um vento muito forte aqui. O vento pegou ela e tombou nesse meio aqui. Quase quebrou essa cerca, mas graças a Deus não quebrou a cerca, né? Só deu uma meia entortada na tela aqui, mas voltemos ao normal, cortemos e aproveitemos. Tirei a minha todinha, tá aqui empilhada, tô aproveitando de lenha. É uma lenha muito boa. Eu já tenho fogão a lenha, aproveitei, né? Que veio de estragar, deixar estragar, não, vamos aproveitar. Porque o gás está muito caro. Então, em vez de aproveitar, de estragar, aproveitei ela. Para fazer uma comida feita na lenha, uma comida muito gostosa. Bom demais. E esse galinheiro aqui que tinha aqui? Aqui era um galinheiro. Só que as galinhas, como nós temos galinha, aonde tem galinha, você plantar as coisas, não sai nada. Elas comem tudo. É galinha caipira. E tá com razão. O bichinho tá com vontade de comer, tá presa. Elas querem comer mesmo. Aí precisei tirar e colocar. Coloquei as para lá de fora e coloquei essa tela. E nós plantamos essa mandioca. Só que nossa casinha vai ficar agora para nós guardar a lenha. Tá? Nós vamos consertar ela. Porque o vento e a árvore quebrou ela. Mas vamos consertar ela. Para nós guardar lenha, guardar ferramenta. Tudo que é, por exemplo, moda-chuva, nós vamos guardar aqui debaixo. E o galinheiro ficou pro lado de lá agora. A gente colocou essa tela aqui. Coloquei nessa tela aqui. É uma tela muito resistente. Porque é para porco. Nós temos cachorros. Os cachorros estavam furando. Fiz uma tela fina. Só que os cachorros furavam ela. Só que essa tela aqui, precisamos colocar dessa aqui, que é uma tela resistente, que é a tela para porco. Essa aqui os cachorros não deu conta de furar ela nem rasgar ela. Agora tá aqui, a mandioca tá nascendo. E vai vir, pelo jeito vai vir um plantio muito bom. Pelo jeito tá, o tamanho já tá elas. Tá bem adubada também, tá, que é uma terra boa, né? É uma terra branca, mas é uma terra boa. O negócio é que a chuva
Agora esses dias começou a dar uma chuva boa, né? Mas tá chovendo, ainda tá chovendo pouco pra essa região nossa. Por isso que as meias aí, ó, as últimas, você pode ver que nasceu pouco. Mas aqui já tá bem crescendo. Inclusive tem muito pernilongo aqui, né? É, devido aqui, a essa chuva, né? Pantanal, aqui o mosquito é forte. Aqui o mosquito aqui, quando chega nessa época, você não colocar tela na janela, nas portas, você não aguenta ficar de casa. Tem mosquito mesmo, porque é a região do Pantanal, né? É dali. No Pantanal, na época da chuva, é muito mosquito. Aqui dá bastante mosquito. É uma região muito boa para se morar, para se viver. Mas tem esse negócio. Quando as mosquitas começam aqui, eu falo para você. Ele começa e vem forte. Esse aqui você tem que chegar uma terrinha, ó. Ela crescer mais rápido, tá vendo? Essas aqui já nasceu. Ela tá tão seca. Logo, logo vai dar uma chuva para nós. Esse mosquito também é sinal de chuva. Quando começa bastante mosquito assim, ó. É sinal de chuva, tá perto de chover. Ô pai, vamos mostrar a segunda parte pro pessoal ali, ali de baixo, né, das galinhas. Tem um outro lado ali, que nós dividimos, tem outro lado da parte. É uma mini chácara, mas é um pedacinho até bom. Vamos lá? Vamos lá mostrar pro pessoal. Agora, pessoal, vou tratar minhas galinhas. As galinhas aqui. Tem que passar aqui, né, pai, por dentro. É pouca galinha, porque já vendimos bastante galinha, já comimos bastante galinha daqui também. Porque vendemos pouco, porque a ração está muito cara. E você tem bastante galinha, esse preço da ração não dá muito pouco. Aqui nós temos essas, e só que nós vamos voltar a criar mais. Porque eu gosto muito de galinha caipira. Fui criado na roça e gosto da galinha caipira. Além de ser uma galinha gostosa, e uma criação que a gente gosta. Quem mora no sítio, morou no sítio, sempre gostou da galinha caipira, e eu gosto. Tá? E fora que ela dá uns benefícios também, né? É, aqui é bom, sabe por quê? Porque aqui, ó, tem uma galinha, é um escorpião, é uma formiga braba, alguma coisa que tem, ela já capa pra gente, deixa o quintal cuidado e limpo, né? Ó. Tudo quanto é coisa. Qualquer você inseto. Aqui, qualquer inseto, elas capam e comem. É por isso que eu gosto da galinha caipira, porque a galinha caipira é uma galinha, uma ave muito boa, né? Mas eu acho melhor que a galinha de grande, porque é demorado, né? 6 meses você come, pega um frango, tá no ponto de matar. Mas é, quando você mata ele, o sabor é outro. A galinha caipira é muito saboriosa. Além dos ovos caipira, né, que além o senhor aproveita para... Além dos ovos que nós colhe aqui também, toda semana, não é muito, porque essa quaresma agora, as galinhas já bota mais pouco. Mas mesmo botando pouco, uns 5, 6 ovos que nós colhe, já é gostoso. E bom, faz um bolo, faz um pão, né? É muito bom a galinha caipira, eu gosto. Temos pouco, mas já tínhamos bastante galinha já teve. Aqui, pessoal, é a parte da aí, mini chácara ainda. Aqui ainda, para mim é uma mini chácara, né? Gosto mais daqui. É, nós plantamos a coisa, então não planta muita coisa porque tem as galinhas, né? O lugar que as galinhas passam, é pouca planta que fica, então... Nós colocamos em algum lugar, nós temos que cercar com tela, porque nós quer criar, nós quer criar, nós quer plantar. Então, para nós criar e plantar, nós temos que cercar, senão elas comem mesmo. Aqui tem algumas plantas frutíferas também. Pé de limão, aqui nós temos pé de limão, nós temos bananeira ali para baixo, que dá onde eu fui o cacho, tá? E vamos plantar mais, tá? Esse bambu eu acho muito bonito, o bambu. Só que o negócio de bambu, ele aumenta muito e dá muita sombra. Então, devido à sombra dele, muitas plantas não saem debaixo da sombra. Então vamos tirar um pouco. Dá dó. Mas vou ter que cortar um pouco dele para diminuir. Ele está aumentando muito. E nós também vamos plantar grama aqui futuramente. Vamos cercar mais um pedaço e gramar. Porque quem tem a galinha tem que ter a grama, né? O verde para elas, que elas também gostam. Demais. É, aqui tem uma parte do galinheiro. Galinheirinho ali. Vou mostrar para vocês, pessoal. Tem a parte do galinheiro. Aqui, ó, para tirar o choco. Se você não prender ela não sai choco. Então nós prende para tirar o choco. É uma semana e pouco, prende com galo, para poder sair o choco. Aí já solta ela, não fica presa para sempre não. É só para sair o choco. Tá? A linha caipira, assim que não sai.
E aqui também tem cana-de-açúcar que o senhor plantou. Tem um canavialzinho. Mostra aí, meu filho. Aqui é onde nós colhemos umas canas de vez em quando para tomar uma garapa, chupar uma cana. E nós temos um canavial, que tem bastante cana. Tá bonita as canas. E já tirou bastante também. Já tiramos bastante, já chupemos cana, já fizemos garapa. E ainda tem bastante. Tem uns pés de graviola plantado pelo meio aqui. Tem uns pés de graviola. Aqui também, por sinal, o suco também é muito bom. Aqui também nós temos o inhamim, que é um pé misturado no meio, inhamim roxo. É muito bom. Só que uma das galinhas, né? O que as pode comer, as come. O que sobra é nosso. Isso só saiu também por causa daquela... Da tela, né? Da aqui tinha uma cerca. Era a tela. Eu tirei da tela aqui e coloquei lá em cima para poder plantar mandioca. Por isso que ela está entrando aqui. Mas se você não cercar, as galinhas caipiras não deixam. Não sai de jeito nenhum. Não sai. Aqui é assim. O bicho tá preso, né? Um cercado desse aqui, durante o dia, o que tem, elas comem. E aqui também ainda um pouco sujo. É, porque o tempo, nossa, eu sou empregado, meu filho é empregado. O tempo que tem, nós temos um dia de folga, né? Um dia de folga, quando nós vem pra cá, nós vamos descansar, né? Descansar, dar uma volta, família, né? Algum lugar nós vamos passear um pouquinho, porque só trabalhar também, não pode só trabalhar. Então o dia que nós temos uma folga, nós podemos vir pra cá, nós vem pra cá, faz alguma coisinha. Mas é todo dia, né? Se nós puder, nós estamos aqui. Quando nós podemos, nós estamos aqui. Plantando, né? Então agora, por conta da chuva, que a terra está muito seca. Agora, se você plantar muita coisa, não sai. Agora vai começando a chover e agora está dando melhor. Nós vamos começar aqui mesmo. Eu vou voltar a fechar aqui de novo e plantar a grama do outro lado para ela. Fazer os piquetes. Fazer um cochete aqui, ó. A porteirinha. Plantar a grama. Vem aqui, vem aqui. E essa água aqui, velho? Essa água aqui, toda chuva, dentro do tempo das águas, corre água aqui. Só que lá para o mês de junho, julho, já não corre água mais aqui, que ela mina, que era um minador. Mas aí como o povo, né, é terreno, tem dono, passou a marca, acabou. Mas minava uma água aqui, então quando chove, ela mina aí, ó. Então, isso aqui eu quero cercar, para não deixar, colocar a tela de novo, para não deixar as galinhas vir para cá. Porque as galinhas não podem ficar no lugar de água chuva, né? Eu vou comprar logo comprar a tela, que eu tirei a tela daí. Tinha tela aí, mas eu coloquei lá em cima. É aquela tela que cerca o... É aquela tela que tá cercando o mandiocal que eu plantei lá. Então, se eu não cercar, as galinhas não deixam sair nada. Galinha, você sabe o que é, né? Ainda mais caipira. Ela come mesmo. Então eu vou voltar a cercar ali, me puder plantar as coisas aqui, ó. Senão vamos tirar essa taboca, diminuir essa taboca, que ela tá muito grande. Esse bambu tá muito grande, dando muita sombra. Diminuir para nós plantar as coisas aqui. Coisa de comer, uma mandioca, se não plantar coisa de comer, planta pelo menos uma grama, né? Pra já serve as galinhas. Planta grama, né? Planta... Tem que ser grama. Porque a galinha caipira também, ela precisa do verde.